Falou, pai. Falou. Falou, é nóis. Falou, mano. É nóis. Falou.
Halo. Também, né, mano? Será que ficou lá? Mas como é que ele larga a mão também, não vai lá ver? Ah, tava com a gente, tava com aquela... Vou ligar pra ele, então, no celular, mas ele não vai ouvir nunca. Essa cara é, lá tá mó bagunça, mano. Quem é que tem uma moto grande? Pode voltar rapidinho e vir de novo. O Marcelo...